Aliados vão abordar o objetivo Delta 1. Marca distante! Forças aliadas agora tomaram o setor Delta. Controlamos a maior parte dos setores. Todo perigo. Tá a 90 metros de distância. Entrega de suporte disponível. Quando precisar. Tanque inimigo avistado, 150 metros. O objetivo está sendo atacado. Contato avistado, está distante. Tanque hostil avistado. Transporte hostil! A 70 metros de você! Um dos nossos objetivos foi atacado! Forças aliadas tomaram o setor Bravo. Bom trabalho! A maioria do setor está sob nosso controle. Temos a maioria dos setores sob nosso controle. Eles estão pagando, tropa por tropa. Continuem assim. O setor Bravo é nosso. Atenção! Setor Eco totalmente assegurado. Nós tomamos a maioria dos setores. Agora, defendam a qualquer custo. Contato avistado, 250 metros.
área de suporte pronta. É só chamar. Helicóptero avistado! Sudeste! Nossas forças tomaram tudo, o setor é. Helicóptero na área! Distante! Erro impetuoso no horizonte, soldado! Se protejam do jeito que der. Achei um inimigo! 130 metros! Blindado inimigo! Marcando hostil, a 60 metros de você. Achei um inimigo, a 70 metros de você. Inimigo avistado! Nossas aliadas vão obter Delta 1. Inimigo avistado! Oeste! Pacote de suporte pronto para entrega. Contato avistado! Você está a 70 metros de distância. No olho da tempestade. Aliados vão abordar. Tanque inimigo! Eu não tô. Inimigo na minha lata! Thank you.
Esquadra hostil, bem longe. Marquei os suprimentos. Tomamos controle do setor Bravo. Controlamos a maior parte do setor. Contato avistado, 200 metros. Tanque inimigo! Pacote de suporte pronto. Precisando só pedir. Veículo hostil avistado! Oeste! Forças aliadas agora tomaram o setor Delta. Agora sim! Perdemos o controle de um objetivo. Novo objetivo sob controle. Helicóptero inimigo! Tá distante! Eles tomaram o setor Bravo! Inimigo avistado! Distante! Achei um inimigo! Os russos controlam a maioria dos setores! Marcando o inimigo. Distância 200 metros. Marcando hostil. Os russos estão recuando. O trabalho de vocês foi espetacular.